told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês sejam super bem. Hoje vou fazer uma misturinha com todas as máscaras Amade que eu tenho. E todas elas são milenar, tá? Todas elas são de óleos. E assim, ó, meu Deus do céu, eu tenho um xodó com essas máscaras, que eu tenho dó de usar, mas eu tenho que usar, senão vai vencer, né? E assim, o resultado é maravilhoso. Imaginou juntar todas elas? Pode ser que não fique maravilhoso? Não sei. As máscaras que eu estou falando são essas máscaras aqui, essas quatro aqui. Sim, gente, ó, meu xodôzinho, meu Deus do céu. Essa pretinha de hidratação, essa branquinha de nutrição, essa bordô de reconstrução. E essa mostarda, ela entrega o resultado que o seu cabelo tá precisando na hora, tá? Então, pode ser que entregue hidratação, nutrição ou reconstrução. Eu vou misturar todas elas e basicamente todas são de óleo, tá? Mas óleo não entra só na etapa de nutrição? Não. Tem óleos que são mais hidratantes e outros mais reconstrutores e outros mais nutritivos, tá? Então, depende muito do óleo. Todas elas vêm com esse protetorzinho aqui, que eu acho que não sei pra que serve, pra proteger o quê? Mas enfim, olha só como ela tá cheinha, porque realmente eu tenho dó de usar. E somente uma colher de cada lado do meu cabelo dá pra lambuzar. Então vou usar uma colherzinha de cada uma pra fazer uma misturinha que vai lambuzar literalmente o meu cabelo. Inspirados na beleza dos cabelos das mulheres indianas, desenvolvemos uma máscara que nutre profundamente os fios, enquanto proporciona força e vitalidade para os cabelos fracos e quebradiços crescerem fortes e saudáveis, devido à combinação fortalecedora do óleo de anla, tonificante do óleo de canela e reparadora do Triforte Complex. Inspirados nos ingredientes usados há milênios no Marrocos para cuidados da beleza, desenvolvemos uma manteiga capilar com alto poder de hidratação e nutrição que proporciona maciez, elasticidade e toque sedoso aos fios ásperos e ressecados. Através da rica combinação de óleos marroquinos, manteiga extraída do fruto da árvore de karité e potente ativo protetor disciplinante extraído do tamarindo. Inspirados pelo povo egípcio que há mais de 4 mil anos já cuidava da beleza, desenvolvemos uma máscara que nutre intensivamente e protege a integridade da fibra capilar. A combinação das propriedades protetoras, regenerativas e antioxidantes dos óleos de moringa e mirra ao serem associadas ao Extremo Color System com o óleo de semente de girassol blinda os fios, ajuda a fixar a cor e mantê-las brilhante por muito mais tempo, garantindo um cabelo sedoso, macio, brilhante e protegido de desbotamento. Inspirados nas plantas cultivadas há milênio em Madagascar e utilizada para cuidados da beleza, desenvolvemos uma manteiga capilar com alto poder de hidratação e reparação dos danos da superfície dos fios, que proporciona nutrição, maciez e resistência à quebra, melhorando imediatamente o sensorial do fio. Através da rica combinação dos óleos de baunilha e baobá com o potente ativo restaurador presente no Full Repair Complex. Esse potinho tá todo manchado de tinta de cabelo, como vocês podem ver, e desde que eu pintei meu cabelo eu não lavei esse pote, né, que no caso é a cambuca. Aí ficou manchado, tá, gente, mas é só tinta mesmo, mas eu limpei bem. Eu vou usar primeiro... Vou colocar primeiro a máscara de hidratação, essa máscara aqui,
porque ela é a máscara de olhos indianos. Olha, é até muita máscara, meu Deus, vai não usar realmente. Vou tirar um pouquinho, senão, meu Deus. A próxima é olhos marroquinos, que é a de nutrição. Ela tem um cheirinho tão gostoso também, ela tem um cheiro de pomada. Não sei explicar pra vocês. Ela é mais consistente. E bem mais cremosa também, né? Não sei se vocês conseguem notar a diferença. A de reconstrução é óleo egípcios. Já essa tem um cheirinho de perfume, bem gostoso. E ela é bem cremosa também. A que entra em todas as etapas é a de óleo de Madagascar. Já foi todas e ela é bem mais branquinha. Vou misturar aqui. Acreditem se quiser, gente, vai lambuzar essa quantidade, lambuza o meu cabelo, é sério. Vocês viram que no começo do vídeo eu lavei meu cabelo duas vezes com shampoo, né? Lavei bem, porque meu cabelo já tava limpo. Lavei meu cabelo ontem, lavei hoje novamente. Porque eu tô sentindo uma necessidade de fazer um tratamento bem top no meu cabelo, então aproveitando, né? Vou misturar todas as máscaras pra ver, né? No caso, vocês já viram misturando, pra ver qual vai ser o resultado. Se vai dar um resultado bom ou se vai dar um rebote, né? Um resultado que eu não queria, um resultado assim, tipo, ruim. Lembrando, tem resenha de todas essas máscaras aí. Opa! Quase! E lembrando, tem resenha de todas essas máscaras aqui no meu canal, tá? Aí vou passar agora no meu cabelo, quase fiz um desastre, né? Quase derrubei tudo, os meus xodozinhos no chão. Ficou bem consistente e bem branquinho, bem cremoso. E essas máscaras, elas são bem amanteigadas, bem consistentes. Por isso que dá pra lambuzar bem o cabelo, sabe? O cabelo fica bem lambuzado. E essas máscaras, elas não são condicionantes, tá? Realmente você precisa passar o condicionador, elas são de tratamento. Geralmente, as máscaras que são de manutenção, elas são condicionantes. Aí elas ficam com aquele brilho, assim, sabe? E essas aqui já não, ó, tá vendo? Tem que passar um condicionador pra fechar bem as cutículas. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't have. Coloquei uma sacola, vou deixar agir por 3 minutinhos, é muito rápido. Todas essas máscaras têm ação rápida, tá? Então, coloquei uma sacolinha, massageei bastante o meu cabelo, deu pra lambuzar realmente, como vocês viram aí no finalzinho da aplicação, né? Mostrei mais de pertinho. Deu pra lambuzar principalmente as pontas, né? Que é onde tá necessitando mais de tratamento. Aí, coloquei uma sacola e vou deixar agir por 3 minutos, enxaguar, passar o condicionador e finalizar o meu cabelo como de costume, né? Um tônico, um protetor térmico, secar o cabelo e tudo mais, tá? Me sujei toda de creme, mas pelo menos estou cheirosa. Esses cremes são muito cheirosos e eu não sei qual deles predominou mais o cheiro. Deu uma misturinha muito gostosa, gente. Ficou muito cheirinho. De rica. Daqui 3 minutos eu volto aqui pra enxaguar o meu cabelo junto com vocês. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. So
silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Simplesmente parece que eu fiz um tratamento no meu cabelo no salão. Gente, essas máscaras são profissionais, tá? Então você pode fazer um tratamento bem top na sua casa, assim como eu fiz. Eu sei, né, como é que é o tratamento de salão, porque eu já fui umas duas ou três vezes só e vocês sabem que a minha vida toda, depois que eu aprendi a cuidar e fazer química, estragar tudo no meu cabelo em casa, eu estou fazendo tudo em casa, tá? Olha só esse peso, gente, meu cabelo tá com um peso, assim, um peso que eu falo, ele tá super alinhado e também muito brilhoso, olha isso. Ele tá muito, muito, muito brilhoso, ele tá encorpado, ele tá bem bonito, bem cheiroso. Eu amei misturar todas as máscaras. Amei, amei, amei. Olha isso. Vou mostrar pra vocês aqui de costa. Parece até que eu alisei o meu cabelo. Gente, parece que eu alisei literalmente meu cabelo agora, né? No caso, vocês sabem que eu alisei meu cabelo já faz o quê? Umas semanas aí. Mas eu digo, parece que eu fiz hoje o alisamento. Olha como tá. Olha isso. Ai, eu amei de fazer sempre essa misturinha. Não todos os dias, né? Porque senão vai dar um efeito contrário, literalmente. Porque essas máscaras são realmente de tratamento. Depois que você faz o tratamento, você deve fazer o quê? Usar máscaras de manutenção. E eu amei, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo. Ai, são as minhas xodozinhas. Agora que eu descobri que misturando todas elas fica melhor ainda. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!